Olá, meu nome é Júlio. Estou fazendo uma cicloviagem há 16 dias já. Saí de Novo Horizonte, interior de São Paulo. Estou indo até o Salar do Uyuni, na Bolívia, com essa bike aqui chamada Canoa. Essa aqui é a Expedição 77 Guarani. Por que 77 Guarani? O Guarani é por conta da região por onde irei ciclo viajar, por onde já estou, né? Ciclo viajando, e é onde moravam os guaranis, os indígenas guaranis, tupi guarani. E o 77 é porque quero emagrecer até 77 quilos. Não sei se eu vou conseguir chegar nos 77, mas já estou emagrecendo, já perdi dois, eliminei 2 quilos. Seja muito bem-vindo ao meu canal. Se não é inscrito ainda, se inscreva e vamos comigo até o Salar do Uyuni, conhecendo várias atrações aí pelo caminho, cidadezinhas. Vou contando as histórias que está acontecendo comigo, com a canoa, as pessoas que a gente vai conhecendo. Muito legal esse canal aqui. E já deixa um like aí se é inscrito. Vamos lá, pessoal. Estou em Tupinambá, uma cidade chamada Tupinambá. Olha que legal! Que eu fiz aqui? Fiquei acampado lá. Deixa eu mostrar. Aqui é um distrito de Astorga. Tudo isso aqui, ó, é uma praça, uma área pública. É uma vilinha, Tupinambá, muito da hora, muito legal, ó. Tá vendo? Umas casas antigas, toda essa área verde, tranquilo, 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 tranquilo. Aí tem a igreja aqui, ó. Tem a igreja aqui. E lá atrás, aquele barracão que é público também, assim, foi onde eu acampei. Bem ali assim, ó, eu acampei. Ó, a canoa aqui, ó. Eu levo a bandeira do estado de São Paulo, que é em homenagem à outra expedição que eu fiz anterior a essa. Tem umas playlists aí. Que é a Expedição São Paulo, foi a viagem de Kombi pelo estado de São Paulo. E agora viajo com essa bike aqui. Aqui vai minha barraca, minha lona, colchão, ali roupa, lá cozinha e aqui mais uns acessórios aí, uns agregados. Ó, pouco descansei nessa viagem, pouco descansei, acho que foram 2 ou 3 dias dos 15 que eu fiquei parado sem pedalar, assim, um dia sem pedalar. E aqui em Tupinambá foi uma delas. Estou com uma tendinite no tendão de Aquiles aqui, assim, ó, atrás, tal. Vou passar em Maringá. Maringá tá a 28 quilômetros daqui. Pode ser que eu fique, que eu pose lá em Maringá. Mas se eu estiver com energia e tudo der certo, eu continuo viagem até uma cidadezinha chamada, uma vila, distrito, não sei o que que é, um vilarejo tipo parecido com esse aqui, Tupinambá, chamado Água Boa, que está a 58 quilômetros. Aí vai ser um desafio. Aí vai chegar daquele jeito, se arrastando, porque meu recorde é 52 quilômetros até agora, se não me engano. 52, 58 eu não fiz ainda não. Então ou fico em Maringá, ou fico em Água Boa, ou de repente fico entre Água Boa e Maringá. Vamos ver aí o que que tem no caminho, o que que destino nos aguarda aí. Saindo agora 7 horas da manhã. Acordei cedinho hoje. Cedinho, cedinho. Desarmei acampamento, não tinha nem nascido sol. Vambora.
Boa, pai. Como é que chega em Maringá aí? Opa, bom dia, moçada. Vamos seguir nessa estrada reta. Você vai descer, pera lá. Desceu, tá agora. Aí vai pegar o sentido daquele calipso. Aí sair lá em Maringá. Deixa o nome aí, pede pro pessoal de Tupinambá seguir o El Viajor. Matheus Vinícius. Moçada, segue o El Viajor aí, ó. Lá de São Paulo, rapaz, gente boa, viu? Vambora. Bom, coração. Boa viagem. Tudo de bom aí. Tupinambá. Top, hein? Top. E é top de vinho, hein, moçada? Sossego, rapaz. Bom demais. Falou. Pedalei 27 minutos, 5 quilômetros. Aí eu, no mapa era uma rodovia, né? Mas olha como é que é. É desse jeito aqui, ó. No mapa é uma rodovia, mas aqui é esse pedregulheiro aqui. E Maringá tá lá, ó. Tá uns 25 quilômetros daqui, Maringá, ó. É aquela cidade lá. Não sei se vai ser tudo assim até lá, ou se eu vou cair para uma pista. Só sei que agora é isso, 25 km aqui. Ai, ai, cada coisa. Pausa para uma foto aqui, uma fotografia nesse corredor de árvores, pinheiro, acho que é, né? Muito bonito, espécie de pinheiro, uma árvore, sei lá. A foto que eu fiz aqui tá lá no meu Instagram, tem o link na descrição do vídeo aí, do meu Insta. Se quiser ver as fotos que eu faço, não são todas que são bonitas, mas tem foto bonita lá, vai lá para você ver. E continua desse jeito aqui, ó. Pedregulho, pedra e tal. Rodei 11 km, 740, 51 minutos. É uma descidona, tô pegando uma descidona desse pedregulho aqui. Tá andando bem, o pneu tá aguentando, ainda bem. Mas eu fico morrendo de medo dele estourar, furar. Porque, deixa eu mostrar como que é aqui. Ó, tá vendo? É desse jeito aqui, ó. Tudo. As pedronas grandes, espalhadas e tal. Sabe o que está acontecendo aqui? Acho que pode ser até o tema do vídeo. Tem coisas que eu vou carregando. Ah, será que eu levo isso aqui? Será que eu não levo? Ah, tô levando muita garrafinha d'água. Ah, não tô. Não, vai faltar água. Vai ficar aquela dúvida. Aí tem um negócio que... Não, aí, nesse cascalheiro aqui, a bicicleta vai trepidando e vai, começa a cair as coisas. Caiu uma garrafinha d'água, eu parei, peguei ela, amarrei de novo, coloquei ela de volta ali. Aí continuei andando e tal.
Tinha um chifre de boi que eu tava carregando aqui. Um chifre que tava mais ou menos preso aqui. As coisas que são super importantes vão bem amarradas, né? Mas, por exemplo, chifre do boi. Não cabia mais na bike um chifre de boi. Aí não, vou carregar o chifre do boi porque serve para artesanato e tal. De repente encontro gente fazendo artesanato aí na pista e tal, no caminho. Eu dou de presente, né? Caiu o chifre do boi, filho. Eu vou voltar para pegar o chifre do boi. É, só escutei o barulhinho. Plá, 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 plá. Caindo. Então tem coisas assim que a gente só percebe que não tem valor quando que não serve de nada, não tem valor, é só peso, só coisa que a gente vai carregando. A gente só percebe numa situação dessa, né? Como poderia ser a frase? Deixa eu pensar. É nos momentos de turbulência da vida que damos valor para aquilo que realmente nos importa. Tá feito o nome do vídeo. É isso aí. Quer dizer, vamos ver, né? Se acontecer alguma coisa mais interessante, a gente muda o nome do vídeo. E o chifre do boi também tava aqui e caiu. Agora o resto aqui tá tudo super bem amarrado, que é tudo importante para mim, né? O chinelo vai pendurado aqui, minha rede de dormir, placa solar. Então, isso aqui tá bem amarrado. Às vezes eu paro para dar uma conferida. Vou dar até uma ajeitada aqui nessa carga aqui, ó. Tá vendo? Bambiou aqui. E é isso, o resto super bem preso. Com elástico aqui e tal. Bandeira vai amarrada aqui, ó. Amarrada aqui, vai presa aqui. Esse aqui é meu chuveiro. Tá bem, vai com elástico, nunca cai. Top 10. Aí. O que importa, a gente leva. O que não importa, vai ficando pelo caminho. Bom, deixa eu melhorar esse conceito aí. Não é o que não nos importa que vai ficando pelo caminho. Porque a camiseta do patrocinador, por exemplo, do Atacadão Bike Shop, ficou pelo caminho, mas não é uma coisa que não me importa, por isso que ficou pelo caminho. É porque eu não percebi que caiu, que eu esqueci, que eu perdi, né? Assim como o meu squeeze d'água aqui. Então, a coisa é mais complexa. Ela é assim, tem coisas que ficam pelo caminho que não tem tanta importância pra gente, por isso ficam pelo caminho, porque a gente não amarrou direito, né? Mas são as coisas que a gente percebe, lógico, né? Por exemplo, se cair meu celular, eu ver ele caindo, eu não vou seguir viagem e ficar sem meu celular, né? Ainda mais isso que eu percebi, que eu vi que ele caiu, né? Agora, se eu derrubar meu celular e não perceber, lógico que ele vai ficar pelo caminho. Dá até para melhorar a ideia, porque assim, ó, aquilo que é importante para você, amarre bem, prenda bem, para você não deixar cair pelo caminho. Por exemplo, a camiseta do patrocinador, eu vacilei, eu não sei se ela caiu daqui de cima, se eu deixei no acostamento, mas eu não amarrei, não prendi bem e acabei perdendo. Então, já melhorando mais ainda o conceito, aquilo que é importante para você, prenda bem, amarre bem, deixe bem guardado dentro
da sua mente, do seu coração, da sua vida. Preserve, cuide, porque depois que perde, meu amigo, não é fácil não, hein? A gente só dá valor quando a gente tem, depois que perde, nossa senhora. Não deu não, empurrando, subi até aqui, agora esse finalzinho aqui nem de pé. Chegando Maringá, ó a vista aqui, ó. Ó lá. Maringá tá lá do lado direito ali, ó, da zoom. Ó lá. Maringá. Muito bonita a vista aqui, ó. Partiu. Bora. Chegar em Maringá. Mas é louco, mano. Nós vai pegando o corredor, tio. Cheguei em Água Boa. Só o óculos tudo embaçado, suado. Câmera também tá embaçada, peraí. Acontece é o seguinte. Cheguei aqui em Água Boa, né? E aí tem algumas possibilidades de pouso hoje. Ou nenhuma. Ou tô ferrado. Mas uma vai ter que dar certo. Uma... é pousar lá no campo da bocha, lá embaixo aqui, ó, descer aqui, campo da bocha, lá da rodoviária,
Conversei com o senhor ali na esquina e tal, a gente ficou conversando. Ah, dá pra você armar lá no campo da Bosch. A outra possibilidade é aqui na igreja, ó. Aqui na igreja, no calar da noite, jogar minha barraca aqui, ó, e dormir aqui. Qual que é a vantagem daqui? Tem o Wi-Fi ali do supermercado, ó. Wi-Fi do supermercado. Quê? Eu acho que eu te sigo no Instagram, no TikTok do Instagram. É nada. Aham. Uhum. Eu acho que eu te sigo com você. Você tá viajando pra cima. Como que é o nome lá? Ah, eu conheci pelo rosto. Ah. Você falou pra você, eu sigo pelo rosto. É nóis. Boa sorte. Segue eu aí, ó. Seguidor, velho. Já fui ficando famoso mesmo. O cara conhece eu do TikTok. Então vamos lá. O que eu tava falando? Ah, possibilidade de pouso. Tem, aqui tem Wi-Fi. É a vantagem de ir lá na Bocha, mas na Bocha é mais muqueado, mais escondido e tal. Só que aqui não tá ruim também, deixa eu mostrar. É o centro do centro de Água Boa, é a igreja de Água Boa. Aqui, ó, canoa tá aqui, guerreira, chegou. E aí, aqui nesse portãozinho seria o canal, ó. Aí seria bom, dentro desse jardinzinho aqui da igreja, ó. Mas se não vai ser aqui, ó, no calar da noite... Da muquia, jogar minha barraca aí, ó, a lona por cima e tal. Acho que nem vão me ver, nem vão reparar. E existe outra possibilidade que é a qual irei averiguar agora, que é no posto de gasolina. Eu passei lá no posto. Eu vou voltar lá para tomar banho, porque assim a coisa tá feia mesmo. Tô sujaço. Não, então, lá no posto, pode ser que tenha um lugar bom pra dormir lá, e eu já vou tomar banho lá, e se tiver um lugar bom pra dormir, e ainda tiver Wi-Fi, aí matou. Vou lá no posto, vou lá, deixa eu ver. Olha o posto de gasolina aqui, ó, esse é o posto. Aí, a canoa tá parada ali, aí parece que o posto fecha de noite, aqui fecha de noite e tal. Ali atrás, ali, tem um lugarzinho pra dormir. E o banho é lá, ó. Eu vou tomar um banho, esperar o movimento. Vamos ver o que vai acontecer. Fica ligado aí que você vai saber o que é que aconteceu. Aonde é que o El Viajor dormiu essa noite? No próximo capítulo você saberá. Então se inscreva nesse canal se você não é inscrito. Vamos comigo até o salário do Yuni na Bolívia. Se gostou do vídeo, deixa um like aí. Falou!